Bom dia. Nós, gente, saí dar uma voltinha na rua ontem. Acho que eu tô desacostumado. Parece que eu levei uma surra. Eu tô aqui deitado na cama, sucumbindo de canseira. Acordei depois de ter dormido e transado. Tô com o corpo todo dolorido. Eu sei o que significa isso. Eu acho que não é idade, não pode um negócio desse. Alguma coisa não tá certa. Gente do céu, agora que eu vi um negócio aqui, eu tava assistindo o um programa da Tata Werneck e eu percebi que o meu cabelo tá ficando igual o cabelo da Gabi Amarantos. Olha lá! Puro cabelo da Gabi Amarantos, gente do céu! Nossa, ontem eu fui dar uma voltinha, gente do céu, mas acho que eu gastei. Sabe quando você acorda com aquele sentimento que você gastou mais do que você devia? Não devia ter gastado tanto dinheiro ontem. Apesar que eu não gastei bastante, eu sou munheca mesmo. Sou daquele tipo de gente que quando a cerveja sobe 50 centavos, eu já reclamo pro dono do bar. E a gente tem que parar com essa mania, né? Ai, a vida só se vive uma vez, vamos viver, que quando morrer você não leva nada. Porque né, nesse pensamento tá eu aqui. Gastei tudo, não tenho nada e ainda não morri. Mas mesmo assim eu vou sair dar uma voltinha, que tá um dia belíssimo aqui fora. Nossa, eu não posso perder esse dia, né? Ficar trancando dentro de casa no domingo. Tô com dor no corpo inteirinho. Eu acho. Às vezes eu tô com dor no corpo por causa da vacina, né? O corpo tá todo doendo, credo. Mas vou sair dar uma volta pra rua, como quem não quer nada. Nossa, que sol quente mesmo. Tá de estralar a coisa. Eu podia ter uma piscina uma hora dessa. O mais perto que eu tenho de piscina é meu vaso sanitário lá, que tá precisando de limpeza ainda. Bom dia! Mais uma semana, gente, começando. Lá vamos nós, né? Esses leites. Não tá azedo. Faz dias já que tá aqui. Vocês estão falando aqui, cadê você, fubá? Sumiu? Oi, tô gago, gente. Eu tenho que parar com isso, sabia? Não sei o que vai acontecer na minha vida. Eu tô gravando, gente. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, o circo tá armado aqui, ó. As luzes, a iluminação. Eu tô gravando aqui pra vocês. É por causa de... Não é que eu sou... que eu sumi. Olha lá, ó. Ai, quase mostrei a receita. Não é que eu sumi. É que eu tô gravando e, né, tem dia que tá só choro e ranger de dentro. Minha casa tá revirada. Meu cabelo, então, nem se fala. Tá uma paina. Olha que situação. Então eu tô produzindo as coisas aqui pra vocês. Daqui a pouco eu apareço. Pare. Bom dia! Eu vi um monte de mensagem de vocês falando que eu não dei bom dia ontem. Eu dei bom dia sim, gente. Vocês que é puladeira de história que não viram. Meu Deus, cadê a bolacha? Eu não comprei pão. Meu Deus, hoje eu tô com couro grosso pra fazer um vídeo. Ai, que preguiça que eu tô. Eu tô editando um vídeo ainda, tem que terminar de editar. E depois tem que gravar mais um. Mas ai, não posso passar perto de algum lugar, num sofá, uma cama que eu deito um pouco. Hoje tá triste. Pronto, aos tranco e barranco terminei. Mais uma edição. Ai, gente do céu, hoje eu não tô bom hoje. Eu tô. Como que fala? Eu ia falar que eu tô tranqueiro, não tô tranqueira. Como que fala? Ai, quando a gente tá bem preguiçoso. Sabe aqueles dias preguiçoso? Eu tô desse jeito hoje. Não é canseira, é preguiça mesmo, é vadiagem. Deixa eu fazer a barba aqui que eu tenho que gravar um vídeo pra vocês ainda. Vocês não podem ver o barbudo, né? Nossa, mas hoje eu trabalhei que nem uma cadela. Gente, isso é uma canseira. Não sei como pode eu tomar uma canseira dessa. Deve ser verme, não é possível. Agora eu tô indo lá na mãe. Quer dizer, na verdade eu vou comprar pão, né? Pra comer amanhã cedo. E depois chega cedo é aquela penúria tentando caçar coisa pra comer. Mas preciso comer um pãozinho cedo pra poder alimentar. E vou aproveitar e levar uns doces lá na mãe pra ela experimentar também. A mãe gosta de experimentar. Ela fala que não gosta de doce. Fala, ai, quase não como doce. A gente leva lá, não dura uma semana. Já peguei meu pão lá, ó. Mas olha que pôr do sol lindo que tem aqui, ó. Indo pra minha casa. Olha lá, gente. Tá quase indo. Ai, quero chegar em casa e tomar um banho agora. Mas um banho bem tomado. Sabe, aquele de lavar até a alma. Deitar no sofá, dar uma descansada, que amanhã tem mais. Gente, Van Helsing passou a noite inteirinha no cemitério, lá no mausoléu da Lucy. Ele encheu o mausoléu de alho e ficou lá cuidando para que ela não escape, que ela não saiu durante a noite inteirinha. Agora é de dia, ele tá numa sala junto com o John, que estava ajudando ele, junto com o Arthur, que é o ex da Lucy, e junto com um homem chamado Quincy, que é amigo deles. E ele tá tentando convencer os três a ir com ele de noite lá no mausoléu, abrir o caixão, cortar o pescoço da Lucy,
tirar o coração dela e enfiar uma estaca no peito dela. Só que os três, eles não acreditam. Eles falam assim: nossa, é um absurdo o que você tá pedindo para mim, isso aí é uma profanação. Até o John, que tava com ele, que chegou a ver as coisas, não tá acreditando, achou que era coisa da cabeça dele. Ele falou: não é possível, é muita coisa para mim. Daí o Van Helsing falou para eles assim: vamos lá comigo, vocês três. Se quando nós estiver lá no cemitério à noite, vocês ainda tiver com a mesma ideia, eu assumo toda a responsabilidade. Então eles aceitaram pelo menos ir com o Van Helsing. Então agora na parte do livro já é meia-noite e 15, eles estão tudo lá no cemitério. Mas eu não aguento mais ler, gente, porque eu tô cansado. Meu zóio tá chorando já, porque eu tô muito cansado hoje. Amanhã eu leio mais enquanto vocês, mas eu também tô louco de curioso. Bom dia! Nossa, gente, eu sonhei essa noite que eu levei a mãe e a tia Elsa pra viajar pra Alemanha pra poder conhecer o mar. Daí chegou lá, eu perdi as duas lá dentro. Elas foram conhecer o mar e eu não achava mais, e desesperado, porque né, não sabia falar alemão, não sabia procurar a tia Elsa com a mãe. Eu sei que fui parar até em programa de televisão pra achar as duas. Acabou o sonho e as duas estão lá perdidas na Alemanha ainda. Aproveitar pra jogar o lixo aqui, que eu esqueci de jogar o lixo ontem. Ontem não. Os coletores passaram na segunda, esqueci de jogar. Chegou a juntar um monte de lixo aqui em casa. Como que fala? Não amanheceu ainda, gente, lá. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá como que tá. Minha passarinhada já tá gritando faz hora já. Vou indo lá no correio agora ver se tem alguma coisa pra pegar lá. Aproveitar que eu terminei mais cedo hoje. Não sei porque. Tem dia que adianta, mas tem dia que eu fico enrolado o dia inteiro com edição. Mas hoje deu uma terminada mais cedo. Já ajuda, né? Vocês acreditam que só agora eu consegui parar pra jantar? Hoje foi de pular pra cima, mas olha que janta deliciosa aqui, ó. Macarrão. Daquele do miojo, né? Com brócolis, ervilha e alho frito. Tá uma delícia. Agora eu tô bebendo um chazinho aqui, um chá gelado de amora com chá preto. E daqui a pouco eu vou colocar esse negócio na papada. Eu tô testando ainda, gente do céu. Eu parei alguns dias, eu confesso pra vocês, eu esqueci. Mas eu voltei a usar de novo. Eu prometi pra mim mesmo que hoje eu não ia trabalhar tanto pra ficar descansado pra poder ler o livro. Daí chega na hora de ler livro, eu tô com tanto sono que eu começo a chorar. Mas eu vou ler um pouquinho que eu tô curiosíssimo pra saber. Então os quatro foram lá no cemitério e entraram dentro do mausoléu. O Van Helsing se abriu o caixão e mostrou para eles que não tinha nada lá. E eles concordaram que não tinha nada. Daí o Van Helsing se saiu, fechou lá o mausoléu e ficaram de madrugada no cemitério só esperando. Esperando, esperando, de repente aparece um vulto branco com a criança na mão. Era a Lucy. Esse cara abismado, né? Quando a Lucy foi chegando perto do mausoléu, que bateram o farolete na cara dela, daí viram que era ela mesmo, daí finalmente eles acreditaram. Daí ela ficou com aquela cara de horror, aquela cara de vampiro, né, que aparece, aquela cara feia. E então ela entrou para dentro do mausoléu e o Van Helsing se fechou, colocou uma massinha feita com hóstia nas frestas do mausoléu para ela não escapar. E ela tá lá dentro. Então eles foram embora. E o Van Helsing falou que amanhã, de dia, eles têm muito serviço para fazer. Então vamos esperar ver o que que eles vão fazer depois. Bom dia! Meu Deus, gente, parece que eu acabei de fechar os olhos. Eu tava falando com vocês lá contando do livro, fechei os olhos e abri, já tô aqui. Tem noite que parece que passa. Ai, hoje eu não fiz história ainda. Ai, que gente do céu, um vidro de perfume não, de remédio aqui. Quando você coloca o vidro de remédio perto do sofá, porque a vida tá só ladeira abaixo, né? Não, mentira, eu tô passando, é um dipirona, eu tô passando a minha bicheira da minha unha pra ver se cura. Vocês falaram pra mim que é bom? Tô testando. Então, eu não fiz bastante história hoje, porque, nossa, lotado de serviço, fubá do céu. Não sei da onde que sai tanta coisa pra fazer, mas tanta, tanta coisa mesmo. Meu Deus do céu. Eu tô esvairido, encandecido e sucumbido de canseira. Mas ainda tem coisa para fazer. Mas é o mais assim, o mais principal eu já fiz, né? Que se eu desmaiar no meio da casa, pelo menos o principal já tá feito. Vou ir lá comprar pão, que amanhã pelo menos tem pão para comer cedo na hora que eu acordar.
A mulher do mercado falou para mim que quando precisasse de alguma coisa, era só ligar que eles traziam aqui para mim. Falei, moça, imagina. Eu acordo dentro de casa, trabalho dentro de casa, vivo dentro de casa. Para mim, ir no mercado é um evento. Eu adoro ir no mercado. Aí, pelo menos, dá uma olhadinha na rua, né? Ver o que tá acontecendo lá. Não aguento mais ficar em casa, gente do céu. Tô precisando gravar vídeo lá no pasto. Ai, bom dia! Ai, gente, tava uma delícia dormir essa noite, tava chovendo. Nossa, mas dormi que nem vi. Pois vocês acreditam que já tá frio de novo? Ai, gente do céu, pensei que dessa vez ia, mas esfriou de novo. Não tá frio, gelado, gelado. Mas não tá calor também, não dá pra sair assim, só de camiseta pra rua, não. Voltei em casa, colocar uma blusa mais grossa e uma calça também. Eu sou muito friorento demais, gente do céu. Ah, fala bem a verdade. Eu vou ter que urgente morar no Nordeste. Não dá mais, não dá. Bom dia! Gente, deu uma esfriadinha, né? Eu pensei que eu ia abandonar o bacheiro. Já tive que pegar de novo. Meu Deus do céu! Só mais um dia de luta. Olha, gente, eu já tô no personagem pra gravar aqui com vocês. Duvido que vocês saibam o que que eu tô gravando aqui. Meu Deus. Não é pastor de igreja, viu? E lá vamos nós, né, com mais uma personagem finíssima aqui. Uma mulher bigoduda, mulher braba. Quando é bigodida, bigodida, bigoduda. Que vergonha, gente, no meio da rua. Olha o jeito que eu tô gravando aqui. Gente, se vocês tivessem piedade, vocês davam valor em mim. Olha, tô com o bico do peito inflamado. Senhor glorioso, olha isso daqui. Tchan. Ih, nojento, né? Tchan. Vou dar um prêmio, gente do céu. Um fogão 17 boca. Pra quem adivinhar o que que eu tô fazendo, gente do céu. Tchan. Ai, meu Deus, acabei de almoçar agora. Tem mais coisa pra gravar aqui ainda. Meu Deus do céu, gente. Tô deitado aqui ainda. Tô esvairido já. Ai, pedaço de maquiagem aqui ainda. Falta as maquiagens que eu vou pôr ainda. Gente, eu queria ser que nem o Abner. O Abner trabalha o dia inteiro, parece que trabalha sorrindo. O Abner parece que é ligado com 4 pilha alcalina 220. A minha é aquela amarelinha da 110, sabe aquela que não dura nada? Eu queria ser que nem ele. O Abner trabalha o dia inteiro e faz live em cima de live, vídeo e mexe com cliente. O Abner lava, passa, cozinha de uma vez só. Eu não tenho tempo. Como fala, não consigo, não tenho nem saúde para tanta coisa. Vamos lá para mais um figurino, ó. Quem tinha vontade de me ver assim, de mulher, mas mulher com dente, né? E com cabelo, olha, gente, cabelo! Ai, que chique, gente, eu tô me sentindo a Isadora Regina. Essa daqui eu adorei. Teve gente que já acertou o que que eu tô gravando aqui, o que que eu tô fazendo. Teve gente que acertou e teve gente que errou feio, gente do céu. Ai, tô me sentindo, gente do céu. Hoje eu vou pra esquina e vou ganhar dinheiro. Agora, vocês sejam sincera comigo. Eu tô bonita? Eu sou esforçada, não sou, gente do céu? Vai dar tudo certo. Ai, filha do Silvio Santos, querida. E mas vamos nós, lavamos nós, né? Olha, gente, que finíssimo, olha. Mais uma personagem, querida. Eu tô a cara da Bete Guzzo, não tô? Quem lembra da Bete Guzzo já sabe, né? Tá no grupo de risco. Gente, aí valorizou meus pelos do peito aqui. Finíssima. Viu? Quem tiver contratando porteiro, vendedor de peixe, que mais que um homem desse jeito vende? Pode me contratar que eu tô entregando o currículo, viu? Sei fazer de tudo, lavo, passo, cozinho. Terminei aqui o dia de gravação. Gente do céu, eu tô só a carcaça do Batman. O Carlos tá me ajudando hoje aqui. Eu vou marcar ele aqui. Tá destruído também, gente do céu. O Igor também, deixa eu mostrar o Igor que tá me ajudando aqui, ó. Um monte de coisa. E, ai, eu não posso contar pra vocês o que que eu tô fazendo aqui, mas teve gente que já acertou. Mas calma, que logo logo tem mais, gente do céu. Logo logo vocês vão ver, aliás, o vídeo, né? Pode estar tá chovendo lá fora, mas eu mereço dar uma voltinha, gente. Eu mereço sair hoje um pouco. Trabalhei o dia inteiro, desde as 7 da manhã, que nem uma cadela. Tô aqui bebendo energético agora pra dar uma ribada, né? Poder dar pelo menos uma volta na rua. Hoje foi, olha. Maquiagem em cima de maquiagem. Mas já tomei um banho, já lavei a cara, já raspei a Margarete. Agora eu vou dar uma volta na rua, né? Pra ver o que acontece.